Aí galera, ó, acabei de passar a peça aqui no desengrosso, a prancha que vai ser o travessão do pé da mesa. Eu mostrei ontem, não, que cheguei com ela aqui ontem de noite. Essa peça aí já passei no desengrosso agora, acabei de passar aqui. Aí como é que ficou? Não deu pra tirar os ranhãozinhos da serra tudo não, galera, mas isso aqui não tem necessidade de tirar. Só pra ficar um padrão, pra gente fazer a fura lá igual. Aí eu dei uma limpadinha de um lado e uma limpadinha do outro. No caso, para tirar todos os ranhão da serra, que a cor como é que é diferente. Tava pedindo para tirar aqui mais ou menos 1 milímetro aqui de cada lado. Todos os dois lados ficou com um restinho sem tirar. Aonde tá vendo essa cor mais vermelha, aonde não cortou. Ó, ainda ficou uns ranhãozinhos da serra. Mas como é para travessão, então não atrapalha nada ela nessa posição não. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Curte o vídeo, dá o like. Então é isso aí. Um abraço aí do Zé Serrador.